pela equipa do Bolonenses, classificado pela primeira fase. A equipa do Olhanense, que também ficou pela primeira fase, isto num torneio de preparação da Federação Portuguesa de Basquetebol, com o patrono do ex-atleta internacional português e ex-atleta do Queluz também, António Pratas, a apresentarem-se para esta primeira jornada com os objetivos claros de tentar garantir um lugar nos quatro primeiros, o que dará a garantia de jogar para a não descida e, neste caso, para o título da Proliga. Equipas que no passado se encontraram, recordo-me ainda com as duas equipas na CN1, numa das melhores molduras humanas dos últimos anos, no pavilhão Henrique Miranda, saiu com vitória do Ginásio Olhanense após dois prolongamentos, que acabou por ditar a subida da equipa Algarvia à Proliga, que à luz depois que se juntaria no ano seguinte também ao Ginásio na Proliga após uma subida de divisão. José, uma perspectiva para este primeiro jogo? Espero um jogo equilibrado. Dá-me ideia que talvez é uma equipa muito, muito organizada, tecnicamente evoluída. Tem um jogador muito experiente no interior. Espero um bom jogo. Espero um bom jogo. Okay. Um jogo, e que pelo que vejo da equipa do Olhanense, penso que também estão equilibrados e motivados acima de tudo, para o início deste campeonato. Sim, esperamos um jogo equilibrado, assim o desejamos, obviamente torcendo pelas nossas cores, pelas cores queluzenses, sempre pelos alvinegros. A equipa do Queluz, que apresenta no seu 5 inicial o seu jogador número 1, Tyree Cramp, que tem-se notabilizado nestes primeiros jogos como um grande marcador de pontos, um grande lançador. Depois o outro americano, o Jay Nelson, o jogador que falava, o Josimar Cardoso, jogador interior. E depois dois jovens, com o número 5, Ricardo Oliveira, proveniente da Academia do Lumiar, um jogador 2 com bastante interessante. E o jogador número 16, vindo da Física Torres Vedras, o Diogo Lopes. Falta referir a equipa de arbitragem, chefiada pela Inês Freire e coadjuvada por Pedro Teixeira. Esperemos então que seja um bom jogo e vamos proceder à bola ao ar. Penso que há aqui alguma questão relativa com a mesa. Alguma dúvida na inscrição? Não sei se há algum atleta. Alguma questão que não estamos neste momento a percepcionar qual. Penso que na inserção, na folha de jogo, por parte da mesa dos oficiais, tenha havido alguma questão não correta. Penso que se prende, olhando aqui para a estatística, com a indicação do treinador principal, que não estaria aqui colocado o Carlos Martins, treinador principal da equipa do Queluz. Penso que rapidamente será corrigível e que teremos tudo a postos para o início do jogo. Árbitro Pedro Teixeira a inteirar o treinador do Olhanense do sucedido. E a mesa ainda a corrigir junto da folha de jogo a informação correta. Portanto, um ligeiro atraso. Aproveitamos também para dizer que a equipa do Ginásio Olhanense apresenta no 5 inicial Marcos Lewis, com o número 13, com o número 12, Ruben Ferreira, com o número 22, Miguel Bastos, com o número 33, o Jalil Myers, e finalmente o jogador 14. Número 14, exatamente, o Nicholas Thomas. Portanto, equipa a apresentar 3 norte-americanos, equipa do Olhanense, equipa do Queluz apenas com 2, o terceiro elemento já chegou a Portugal, chegou durante esta semana, mas ainda por motivos de não ter chegado a carta internacional do atleta, a não estar elegível para o jogo desta tarde. Agora sim, parece que tudo a prostos para começar. Bola ao ar lançada pela árbitra Inês Freire. Primeira posse de bola para a equipa do Queluz.
Ricardo Oliveira com o primeiro lançamento, apertado e a falhar. Equipe do Olhanense a passar agora ao ataque. Já uma primeira falta do jogador Jay Nelson, do Queluz. Colocar as mãos ali naquela recepção do atleta do Olhanense e a ser verdade a primeira falta. Ricardo passou um bocadinho de medo, não em ter um cesto por tudo. Sim, não estava em superioridade numérica e provavelmente poderia ter contemporizado mais um pouco. O Olhanense a procurar rotação por fora, primeiro lançamento fora, mas também a não ser muito bem sucedido. Primeiros lançamentos um tanto ou quanto precipitados por parte das duas equipas, típico de início da época. Ok, Terry Cramp a iniciar o ataque como base da equipa do Queluz, procurando o jogo interior com José Mar Cardoso, já isolado. Procurar o primeiro lançamento, mas também a falhar. E um início de jogo, tanto ao quanto sui generis. Falta de coordenação ainda nos movimentos. Tyre Cramp agora na posse de bola, fazendo a transição em drible, procurando um ataque em Ornes. Indo para o sexto, mudando o lado da bola. Jay Nelson, lançamento falhado, ressalto para a equipa do Olhanense. Ataque bastante estático por parte da equipa do Olhanense. Pouca dinâmica, entretanto, procurando aqui alguns cortes para o sexto para tirar a vantagem da altura. Isso a verificar-se, está inaugurado o marcador. 2 pontos para a equipa do Olhanense, Jalil Myers. Queluz começando com o seu jogador 5 fora, à procura de um lançamento exterior, bola bateu, não entrou, ressalto defensivo para a equipa do Olhanense, sai rapidamente já em transição, procurando o seu jogador interior, Myers, novo lançamento, e são 4 pontos para a equipa do Olhão, mão quente agora da Myers, alguma pressão por parte da equipa de Olhão. Queluz procurando o bloqueio direto, e a não conseguir produzir neste momento Jay Nelson, a ver aqui uma interseção, bola, reposição de bola para a linha lateral para a equipa do Queluz. Alguma precipitação nas ações ofensivas dos jogadores. Josimar a procurar o seu segundo triplo sem sucesso. E o primeiro triplo a cair para Diogo Lopes. Triplo dos 0 graus. Mas a equipa da Olhanense calmamente a procurar as soluções interiores. E desta feita Miguel Bastos. Alguém marcar a partida da posição de posto baixo. Equipa do Queluz agora muito fofinha. A sofrer um contra-ataque através de uma perda de bola. Muito fofinha aqui na sua transição. 8-3. Ganha Olhanense. Jay Nelson, abrindo para Diogo Lopes, foi ali que marcou, lançou e o segundo triplo! Segundo, do 0 graus, Diogo Lopes, a aparecer de mão quente esta tarde no Henrique Miranda. Muito bem, muito bem. Está de mão quente, mas está bem. Equipa do Olhanense com um carrossel, procurando sempre o jogador vazio para um lançamento aberto. Tyree com a bola, procura um bloqueio direto com o Diogo Lopes, abriu para o seu sítio favorito, terceiro triplo da partida a lançar e a marcar! Está fortíssimo Diogo Lopes! Fortíssimo, fortíssimo! Eu quase que diria! Diogo Lopes 9, Olhanense 8! Esta abertura em pop-out, com muito, muito sucesso e uma boa leitura. Passo no momento certo. Vai Ricardo Oliveira ali a contrariar. O jogador da Olhanense, o Marcos Lewis, que tentava aqui um lançamento após um quarto do lado contrário da bola. A reposição da bola para a linha final para a equipa de Olhão. Procurando novamente a posição anterior. E Myers com o lançamento a ficar curto. Disputa de bola abaixo da tabela do Queluz. 24 segundos, violação, bola da equipa do Queluz, havia pouco tempo
equipa do ginásio a procurar isolar o jogador interior para uma finalização rápida, mas a não ser bem sucedido, e a expirar o tempo de ataque para a equipa algarvia. É agora Jay Nelson no comando do ataque da equipa do Queluz. Tyree suspender a lançar, e está onde se notabilizou, a converter da linha de lance livre, perto da linha de lance livre, a converter ali numa suspensão curta. Zé, e queria a tua opinião nestes primeiros 5 minutos de jogo, equipa do Olhanense procurando muito soluções individuais e o interior, o Luiz, não é? Sim. O 33. O Myers. Sempre na procura dele. O que é Luiz, penso que está a estabilizar o seu jogo, teve 3 minutos de alguma ansiedade e começou a estabilizar o seu jogo, os tiros começaram a sair. Aqueles 3 triplos seguidos vieram acalmar a equipa e penso que vai... Linha final agora para o Queluz, à procura do tiro de Tyree, falhar, disputa do ressalto ofensivo, ganho pela equipa do Olhanense, procurando sair em transição rápida, Lewis a carregar agora para 1 contra 1 e a marcar 2 pontos fáceis para a equipa do Olhão. Muito fáceis, má recuperação defensiva. Muito fáceis estes pontos. Jay Nelson procurando ataque em Ornes novamente. Vai procurar o bloqueio direto para o lugar de Diogo Lopes. Sidney Steger. A não conseguir o cramp a ser agarrado. Muita preocupação desta equipa do ginásio olhanense em parar o Tyree Cramp. O que revela algum trabalho natural, não é? De scouting por parte da equipe técnica do Olhanense. O Tyree tem-se notabilizado neste início de época, nesta pré-época, e naturalmente cuidados especiais para tentar parar este homem. Exatamente. Para a defesa sobre este homem. Bola lateral, um end-off agora entre o Josimar e o Tyree, procurar jogar o bloqueio direito. Tyree indo para o lado contrário do bloqueio, finalização fácil do lado direito. Bola a rodar por fora, equipa do Olhanense a explorar o perímetro, mais um lançamento longo e não entra no ressalto ofensivo. E Jay Nelson com mais um ressalto ofensivo fácil, sem oposição. Josimar tocando o lado da bola, Ricardo com um triplo, falhando também. Penso que as equipas também a apostarem muito em jogar à volta do perímetro e poucos movimentos procurando jogadores interiores. O que, curiosamente, e por exemplo na equipa do Queluz, nos está a surpreender de alguma forma, uma vez que tem uma presença física notável por parte de Josimar Cardoso. Sim. Má defesa agora do Ricardo, deixando o homem, sendo ultrapassado ao primeiro drible, e depois ainda fazer uma falta, que dá 2 vezes livre. Alguma inexperiência ainda por parte de Ricardo, lembro que ele é sénior do segundo ano, teve alguns minutos na equipa da Academia de Lumiar, equipa que entretanto desceu de divisão para a CN1 e apresenta-se aqui já nesta equipa do Queluz no ciclo inicial. Portanto, é também fruto do trabalho que o clube tem em olhar para jovens da casa e olhar também para jovens que vão despontando aqui e ali, e esse é o caso do Ricardo. Queluz a preferir sempre um ataque que começa com a exploração do seu jogador interior a iniciar em fora, mas depois a não voltar a entrar dentro. Eu penso que seria interessante que a equipa do Queluz procurasse outras soluções. Perda de bola e mais 2 pontos para a equipa do ginásio, que empata a partida a 13, agora que faltam 3:31 para o final do primeiro quarto. Uma vez mais a começar com o end-off, base poste. Josimar a forçar 1 contra 1 e facilmente a chegar lá abaixo. Eu penso que esta é uma mais-valia que esta equipa do Queluz pode ter, e que não tem estado aqui ainda a funcionar. Exatamente. A
Bloqueio direto aqui, mudança do lado da bola, mais um lançamento de 3 pontos parte da equipa do ginásio. A equipa do ginásio também a não aparecer muito na disputa do... E muito bem! Jay Nelson! Numa transição rápida, forçando um contra um e terminando numa bandeja fácil debaixo do cesto. Excelente. Excelente mudança de direção. Um atleta que aqui ou ali tem criado ainda algumas dúvidas nos adeptos do Queluz naquilo que foi os seus jogos de pré-época, mas aqui a apresentar-se neste início de jogo muito bem. Passos. Passos. Bola. Equipa do Queluz. Uma troca tripla na equipa do ginásio. Entrada do Martim, do Marito e também do jogador número 15. 5, peço desculpa. O Ernesto Fortes troca com 2 jogadores americanos. Portanto, um americano apenas da equipa do Olhanense. Marito agora preocupado ali com a marcação, Josimar Cardoso. Temos 2 jogadores basicamente com a mesma dimensão física, com alguma vantagem para o Josimar em termos de centímetros. Mas Marito também é um jogador poderoso internamente. Mais uma transição rápida por parte da equipa do Queluz, Jean Nelson. E mais 2 pontos. Uma transição rápida, Jean Nelson, com toda a gente esperava que saísse o passe no 2 contra 1, a ir até ao fim e a ter sucesso. Equipa do Queluz a preparar a primeira troca. Tomás Costa já no banco a receber as últimas indicações do treinador Carlos Martins. Equipa do ginásio com mais um lançamento de 3 pontos. Não ser bem sucedido e desta vez a conseguir capturar o resultado ofensivo. Martins Santos na reorganização do ataque. Joga um end-off com o poste. Mudança do lado da bola. Mais um triplo para a equipa do Olhão, desta vez bem sucedido. 19-16, Queluz. Tyreed Cramp, movimentar para Josimar, procurar ali o corte de Jay Nelson, mas interceptado este passe por parte da equipa de Olhão. Tomás Costa então a efetivar a substituição que já estava pedida, trocando com Ricardo Oliveira, jogadores da mesma posição. Tomás Costa, um atleta da formação do Queluz, desde o mini basquet com filiação no Queluz, e o único clube onde jogou até agora, também aqui nesta equipa sénior, a debutar nesta Pro-Liga desta época. Entretanto, o Tyree apontou mais 2 pontos com mais uma suspensão curta. Tomás Costa agarrar a bola da sobra, aí para o sexto e acabar uma falta. Muito bem atento, saindo. Muito bem, Tomás, a atacar o sexto, sem ter medo, se foi falta, vai para a linha de lance livre. Muito bem. Que a Luz vai mexer novamente, desta vez no jogo interior. Vai entrar o Fatuda, como troca do Diogo Lopes, que teve um início de jogo fabuloso, com 3 lançamentos consecutivos e 3 pontos anotados, e a marcar os primeiros 9 dos 21 pontos que a equipa do Que a Luz tem. Olha, nessa responde de seguida, com a reentrada do jogador interior, o Myers, como troca com o Miguel Bastos, que também estava a ter uma boa participação neste jogo, já com 4 pontos e dos jogadores mais participativos no resultado ofensivo. Mas Costa a marcar o primeiro lance livre. Vai para a sua segunda tentativa da linha de lance livre, Tomás Costa a falhar desta vez. Jay Nelson no resultado ofensivo. Fora, Tomás Costa, em situação de lançamento, optou por jogar e bem. Já Josimar optou por lançar. Desta vez também a não ser bem sucedido. Contra-ataque por parte da equipa do Olhão, conduzida por Martins Santos. Anota-ataque rápido. Abre para fora. Tiro do jogador do Olhanense e um triplo. Marcos Nunes neste ataque rápido da equipa de Olhão. Ofensivamente, o Josimar já tem 3-3, 3-0. Lançamento de 3 pontos. Martim agressivo a conquistar mais uma bola sobre o Jay, garantindo esta posse de bola para a equipa de Olhão. Faltam 18 segundos para terminar o ataque. Há um diferencial aqui de alguns segundos relativamente aos 24. Vamos ver o que é que vai fazer aqui o jogador número 5, o Santos, a procurar o tiro do Lewis. E mais um triplo! Mais um triplo! A lançar com grande à vontade, Lewis!
e empatar a partida a 22 neste primeiro quarto. Pouca agressividade sobre a bola, os jogadores avançam aberto, sem ter muita oposição. Cabuz, penso que tem que ser mais agressivo sobre a bola, sobre as linhas de passe, e está a facilitar, pode ter problemas com isso. Sim, a equipa do Queluz a permitir alguns lançamentos sem oposição por parte do Olhanense, que está com grande acerto nesta parte final, nomeadamente o seu jogador número 13, o Marcus Lewis, neste momento já o melhor marcador da partida com 10 pontos anotados dos 22 da equipa de Olhão. Alguma falta de agressividade também ao nível do corte das linhas de passe, como referiste, que estão a permitir que a equipa de Olhão circule a bola a seu belo prazer. Sim, sim. Alguma supremacia também no jogo, a nível das tabelas. O Ginásio já ganhou alguns ressaltos ofensivos, que permitiu segundos lançamentos. Não temos ainda a estatística para comprovar, mas de facto chegamos facilmente a essa conclusão pelo que temos observado. Vamos ter que ser mais agressivo defensivamente. Carlos Martins com certeza que estará a corrigir com os seus atletas. Curiosamente, ofensivamente, a seguir ao terceiro triplo do Diogo, a equipa começou a procurar outra solução. Outra solução. O Diogo estava de mão quente e a equipa deixou de jogar para ele a partir do terceiro triplo. Confesso que esperaria mais situações de jogo interior na equipa do Queluz para explorar a mais-valia de Josimar Cardoso nas áreas próximas do cesto, mas temos visto muito mais ações ofensivas por parte do Josimar no perímetro, atrás do perímetro, e portanto onde eu penso que a sua maior efetividade poderá trazer resultados ainda não se ter verificado. Reinício da partida, primeira posse de bola deste segundo quarto para a equipa de Olhão. Martins Santos no comando do ataque. Saída bloqueada por parte da equipa do Olhanense. Lewis jogando agora com Martim. Mudança do lado da bola, procura pick and roll. Marito para mudar o lado da bola, mas turnover. Bola da equipa do Queluz para Tyree. Vai procurar o bloqueio direto ali com Josimar, opta pelo triplo, mas a não ser bem sucedido naquilo também que mostrou na pré-época ser um dos seus pontos fortes. Camus tem tido a preferência de jogar 5 contra 5 em meio campo. Tem feito pouco contra-ataque, poucas transições rápidas. Algumas transições do Jay, que deram os seus 4 pontos. Sim. Mas, de facto, efetivamente, o ataque posicional tem sido, a principal opção. Marita a ser contrariado ali por Fatuda. Passo de bola para a equipa do Queluz. Fatuda também é um jogador com uma complexão física que lhe permite, interiormente, poder magoar o adversário, sentido, como é óbvio. Assusta. É. Jay Nelson agora aqui no comando. Nesta transição, usufruindo do bloqueio do Fatuda. E uma antidesportiva. Jay Nelson a sofrer uma falta. Considera a árbitra Inês Ferreira que antidesportiva. Falta de Marito Fedoso. Dará um lance livre para a equipa do Queluz e respectiva posse de bola. Contacto mais duro do Marito. Penso que a falta bem assinalada. Jay Nelson a converter o primeiro lance livre. Segundo desta feita falhado e vamos seguir com posse de bola para a equipa do Queluz na zona ofensiva. 8:54 para o fim do segundo quarto. Queluz 23, Olhanense 22.
Muito bem, Jay Nelson para dentro, mas Fatuda a falhar ali e a faltar um pouco de agressividade a Fatuda para poder concretizar aquela bola. Ali embaixo tem que faturar. Tem que faturar. Pouca agressividade ofensiva por parte do Fatuda. Bem, o Tomás Costa a defender aquele bloqueio indireto. Perseguir. Desta vez a perseguir, a ficar atrás e a sofrer os três pontos. Não houve ali um tempo de ajuda. Falta de comunicação ali, imparava um tempo de ajuda. Uma vez que o Tomás ficou a seguir atrás. Mais um turnover. E falta por parte do Tomás Costa a impedir os dois pontos. Por parte do Lewis. Mas mais um turnover com o Queluz a permitir. Uma recuperação defensiva. Permitir um lançamento fácil. Os árbitros estão a conferenciar, não sei se a discutirem se será antidesportiva. Ou não, mantendo o critério, falta antidesportiva, ficará bem assinalado. Vamos ver o que é que vai ser a decisão da equipe de arbitragem. Não, falta pessoal. Consideram que Tomás Costa jogou a bola, no braço da bola, e portanto a decidirem. Inês vai ver o lance. Vai ver o IRS Instant Replay System. Estas novas tecnologias ao serviço do basquete que são de salutar, também isto visto porque o que ela hoje disponibiliza a transmissão que estamos a assistir, e, portanto, permite na regi que a equipe de arbitragem possa recorrer sempre que assim o entende às imagens do vídeo para eventualmente poderem corrigir alguma decisão que tenha sido tomada de uma forma menos correta. E para bem do jogo, e manter os critérios. Inês Freire vai dar o seu verdito e mantém a falta pessoal ao jogador número 7 do Queluz, Tomás Costa. Portanto, vamos ter dois lances livres. Entretanto, desconto de tempo para a equipa do Queluz. Carlos Martins não satisfeito com o desempenho da sua equipa e não pode estar, porque a equipa, como temos falado, não está com um nível de agressividade muito. Uma recuperação muito defensiva. Neste último lance, nesta última situação do jogo, viu-se três jogadores a ficarem atrás do meio campo para não recuperarem. A equipa precisa de mais algum dinamismo defensivo. Olhando para o banco, podendo mexer Carlos Martins, vejo dois atletas, Ricardo Martins, o capitão de equipa, e o atleta mais antigo do clube nesta equipa de séniores, bem como o jovem André Marques, que se estreou o ano passado, com a sua irreverência, que poderão aqui mexer com o jogo, quer em termos da velocidade defensiva, quer em termos da velocidade que poderão eventualmente imprimir ao jogo, permitindo também que os dois norte-americanos, Jay Nelson e Tyree Cramp, possam surgir noutras ações a finalizarem. Não me parece que Carlos Martins irá mexer de imediato. Procurará inicialmente estar a corrigir aqui uma outra situação. Vamos ver. Mas penso que a equipa do Queluz tem estas boas soluções no seu banco. Entretanto, para título informativo, dizer que terminou já o jogo também da Proliga da Zona Sul entre o Portimonense e o Benfica B, com o resultado de 76-52 para a equipa de Portimão, o que dá a primeira vitória a uma equipa que se reforçou imenso para este campeonato da Proliga. E também a equipa do Benfica A, um campeonato da Liga, ter terminado também um jogo em Sangalhos com uma vitória por 99-65. CAQ TV a dar informações sempre úteis a quem nos segue sobre os resultados do nosso basquetebol. Entretanto, a equipa do Olhanense na linha de lance livre.
segundo lance livre concretizado por Lewis. E 26-23 para a equipa de Olhão. A equipa do Queluz a continuar com Jay Nelson no comando do ataque. Desta vez procurando, parece-me a mim, mais que soluções mais interiores. Eventualmente, mas a bola a mexer pouco. Tyree a terminar com um triplo, mas pouca partida de bola até agora e pouco jogo interior da equipa do Queluz. Penso que seria interessante que a equipa do Queluz explorasse mais situações na área próxima de sexto. Não te parece, Zé? Sim. Mas também o Josimar tem procurado mais o jogo exterior do que o interior. Martim Santos agora numa ação individual bastante interessante, a terminar com mais dois pontos. Tyree a falhar, Fatuga a ganhar, tiro aberto para Tomás Costa, a não ser bem sucedido, assalto defensivo para a equipa de Olhão. E vai entrar o Martins. Ali agora um jovem do Queluz que estava a bater a bola, normal aqui também neste pavilhão, mas também há necessidade de limpar o chão. O jovem do Queluz também a ser chamado a atenção para não bater a bola. Nós estamos num clube em que o basquete é a vida e naturalmente os nossos jovens gostam de se juntar e de poder estar também sempre em contacto com a bola. Entretanto, Ricardo Martins para o lugar de Tomás Costa. Vamos ver se vai verificar aquilo que eu tinha falado, de uma maior pressão defensiva. Ricardo tem essas características e de uma transição defesa-ataque com mais velocidade. Penso que a equipa do Queluz está a precisar disso. Maior pressão sobre o homem com bola. Equipe do Olhanense. Mais uma posse de bola. Marito agora no turnover. Cá está Ricardo Martins já a soltar a bola. E era o que eu dizia. Bola rapidamente a chegar ao ataque. Para um tiro do Tyree. E foram, penso que dois pontos. Três pontos. Passar o Queluz para a frente do marcador. Mas repara que o Ricardo deu já isto ao jogo, não é? Sim, uma transição rápida. Para um tiro aberto. Olha nessa no jogo interior e Marito é muito forte agora aqui num contra um, a rodar sobre o seu adversário direto e rapidamente a marcar dois pontos e a devolver a liderança do marcador à equipa de Olhão. Vem com mais um tiro, fica curto. Vai o Ricardo defensivamente a soltar mais um contra-ataque, tal e qual como tínhamos falado, e Jay Nelson com mais dois pontos debaixo do cesto. E Ricardo a chegar aqui com duas assistências, a dar uma nova dinâmica. E duas recuperações de bola, muito, muito bem defensivamente, a criar dificuldades e a recuperar e a criar oportunidade de contra-ataque. Eu penso que esta é uma solução que eu particularmente gosto mais, ter um base de raiz pegando nesta equipa, e a equipa do Queluz tem o Ricardo Martins e o André Marques, permite que os norte-americanos também apareçam mais soltos para outras funções. E parece que Tyree abriu o livro, mais um triplo. Outro jogador do ginásio olhanense, vê se consegue pará-lo, o jogador número 6 Ernesto Fortes. Queluz agora com uma defesa mais agressiva, a não parar agora esta penetração do Martim. Fatuga a capturar o ressalto, coloca já em Ricardo Martins. Dá o comando ao Tyree, jogando para dentro com o Josimar, a isolar o seu jogador no 5, mas a infringir a regra dos apoios, o Josimar. Troca até de apoio. Fortes a trocar agora com o Lewis. Alteração na equipa de Olhão. Mais um ataque para a equipa do Olhanense. Martim à procura da saída bloqueada. Abertura ali do Fortes. Continua à procura da segunda saída bloqueada. Agora Marito a não estar muito atento e a não aproveitar o passo que o seu colega lhe enviou. Jay Nelson a falhar agora aqui um lançamento. Josimar a aparecer no ressalto ofensivo
e na sobra a anotar mais 2 pontos para o seu Pecúlio e também para a equipa do Queluz. Desconto de tempo para a equipa do Olhanense. E Zé, um comentário à entrada aqui do Ricardo Martins e à dinâmica que o Queluz passou a ter. Muito bem, começou a ser mais agressivo sobre o portador da bola, criou mais dificuldades, recuperou a bola, saiu mais rápido, não driblou muito, passou a bola e as situações apareceram. 4 pontos, 4 não 5, que um foi de lançamento de 3 pontos e veio criar outra dinâmica. Paralelamente a essa situação, também com Ricardo Martins, eu penso que a defesa do Queluz ficou mais agressiva, principalmente sob o portador da bola e também nas linhas de passe, onde estavam a permitir que a equipa Algarvia conseguisse trocar a bola com muita facilidade e que tivesse alguns tiros abertos que tínhamos falado e que, desde a entrada de Ricardo, penso que houve um único lançamento exterior por parte do Olhanense. Pouca agressividade na defesa dos postos. Também o Marito também tem feito, tem ganho ali alguns duelos com o Fatura. Sim, mas só conseguiu ainda marcar 2 pontos naquela situação em que conseguiu fazer uma rotação sobre o seu adversário direto para finalizar, porque também ele não tem aproveitado muito os passos que os seus colegas lhe têm oferecido para lançamentos curtos. Lembro-me ainda há pouco tempo, ainda aqui há 2-3 ataques atrás, uma bola debaixo do cesto que deixou escapar entre as mãos. Vai retomar a partida. Posse de bola na linha final da zona defensiva para a equipa do Olhanense. E repara que Ricardo Martins prepara-se já para pressionar a bola em campo todo. Vai já pressionar o Martim. E aí está. Procurando criar aqui mais dificuldade na condução do ataque ao base da equipa do Olhanense. Game por parte do ginásio Olhanense. Já está um turnover com o Ricardo a retirar a linha de passe a Martim. Os colegas à procura do seu base, mas ele não está disponível e obrigaram um erro não forçado por parte da equipa de Olhão. Crosspick entre os postos da equipa do Queluz. Josimar a jogar um contra um debaixo do cesto e aqui Josimar é muito forte a não conseguir marcar, mas a sacar uma falta ao seu adversário direto, ao Marito Veloso. Sua segunda falta. Troca entretanto na equipa de Olhão. Sai o base Martim para entrar Bol Thomas. Jogo com poucas faltas, nota pouca agressividade defensiva. Estamos quase no final do segundo período, do segundo quarto, e 8 faltas no jogo. Pouca agressividade defensiva. Josimar na linha de lance livre, anotando o seu primeiro lançamento. O jogo está como uma bancada, Zé. Ficou pouco morno. As pessoas estão muito calor. Habituadas já. Ainda vem do período de férias, não é? E parece que os jogadores também. Josimar, entretanto, marcou o segundo lance livre e coloca o resultado em 38-32 para a equipa da casa. Mais uma recuperação de bola para a equipa do Queluz. Agora na bola dividida e Ricardo Martins. Lá está ele, daquilo que falámos, a lançar imediatamente o contra-ataque. Tiro do Tyree e já está! Já está mais um triplo para Tyree, que já vai com 18 pontos nesta primeira parte. Parece que estava meio adormecido no primeiro quarto e neste segundo quarto abriu a caixa de Pandora. Muito bem. E começou a marcar e muito tem usufruído da ação de Ricardo Martins. Eu acho que o Ricardo vai mexer claramente com o jogo e vai dar uma dinâmica ofensiva e defensiva à equipa do Queluz. Esta situação parte de uma boa decisão defensiva. Houve ali ajudas, houve uma recuperação de bola e uma saída rápida em contra-ataque. O ginásio teve muita dificuldade em jogar interiormente. A equipa do Queluz fechou muito bem. Muito bem. Mais uma... momento de limpeza do piso do pavilhão, suborno dos jogadores a criar estes problemas. Equipa do Queluz a pressionar em campo todo, muito bem, Jay Nelson. E mais 2 pontos com falta. Muito inteligente, um roubo de bola muito bom. O ataque ao cesto, o contemporizar
esperar pelo contacto por parte do seu adversário e no momento do contacto a lançar e a marcar dois pontos e a sacar a falta ao seu adversário direto, que vai permitir ir à linha de lance livre, cobrar mais um lance livre e fugir no marcador. 43-32 para a equipa do Queluz, são já 11 os pontos de diferença, com possibilidade de poder passar para uma dúzia, caso o Jay faça este lance livre. E fez. Não contar violação por parte de Fatuda. Julgo eu. O Jay ainda nem percebeu muito bem o que é que se passou. A partir do momento em que a equipa do Queluz começou a pressionar mais o homem com bola, o campo todo, e continua a criar mais dificuldades à equipa do Ginásio. Muito bem, o Jay. Agora Ricardo a dar espaço ao lançador. Bola da equipa do Queluz. Ricardo agora podia ter encurtado aqui um pouco mais para não permitir um lançamento aberto ao seu adversário direto. Troca na equipa do Queluz. Vai descansar Jay Nelson a fazer uma brilhante primeira parte pela equipa do Queluz. Entrada do jogador número 3 da equipa do Queluz, o André Jardim. Curiosamente um algarvio proveniente do Imortal. Vai estudar para Lisboa, mais um jovem a juntar-se à equipa do Queluz. Um lançador de excelência. Já aberto no perímetro, à espera uma bola que possa sobrar. E Josimar, também ele, a explorar a posição interior e arrancar uma falta. É muito forte Josimar ali a partir de jogar um contra um, a partir daquela posição de posto de baixo. Bem, uma substituição no Ginásio. Myers. É o Myers que vai entrar, que estava fora, foi a terceira falta do número 22, Miguel Bastos, que tem estado a trabalhar muito bem no jogo interior da equipa do Olhanense, mas já castigado com a terceira falta, e Myers a voltar ao jogo. Portanto, Josimar da linha de lance livre apresta-se para lançar o seu primeiro lance livre e não ser bem sucedido. Desta vez sim, a ser bem sucedido, e vai ter também o seu período de descanso com o regresso do Diogo Lopes, que recordo foi o atleta que fez, com 3 triplos, os primeiros 9 pontos da equipa da casa. Portanto, jogo interior, entregue a Fatuda e Diogo Lopes nesta rotação que Carlos Martins acaba por operar na sua equipa para descansar Josimar Cardoso. Equipa. Uma falta ali do Diogo. Diogo é também um jogador defensivamente agressivo, a jogar sempre no limite. Desta vez a cometer falta com uso indevido das mãos. Sim. Falta bem assinalada por parte da equipa de arbitragem. Ricardo Martins na sua. Aí está mais um roubo de bola. É incrível a velocidade de mãos do ponto de vista defensivo que o Ricardo tem. Bom, e o Tyree está a começar a dar algum espetáculo. Um crossover para um lançamento de 3 pontos que acabou por não cair, mas que deixou o seu adversário completamente fora do lance. São jogadores como este que trazem mais gente aos pavilhões e que acabam por dar mais algum calor às bancadas. O jogo, como referimos, ainda continua um tanto ao quanto morto. Mais um episódio de limpeza do suor. Muito calor, os atletas transpirados quando vão ao chão, colocarem também tudo de si neste início de época. O Zé hoje com trabalho suplementar. É verdade. Zé Luís, o seccionista da equipa do Queluz, com a mopa na sua mão esquerda. Com mais uma função. Uma mopa na sua mão esquerda a esfregar com uma técnica individual apreciável. Muito bem. Ataque para a equipa do Olhanense,
Saída bloqueada, Ricardo Martins agora na falta, a prender o seu adversário direto. E não deixar que o jogador de Olhão pudesse sair daquele bloqueio em condições de receber e atacar o sexto. 44-32, 2-0-7 para o final da primeira parte. Jogo de alguma forma controlado pela equipa do Queluz, no entanto, a equipa de Olhão a procurar ficar no jogo. E este triplo do jogador número 14, o Nicolas Thomas, a devolver a equipa de Olhão abaixo dos dois dígitos no marcador. Primeiros três pontos deste jogador norte-americano. Vamos ver o que é que o Tyree vai fazer, um contra um, e acabar uma falta ao seu adversário direto. Marito Veloso. Fazer a sua segunda falta. Penso que o Tyree tinha ali aberto para um triplo o André Jardim. Optou por jogar um contra um, mas a retirar uma falta ao Marito Veloso. Agora aqui algum período de diálogo entre o treinador da equipa do Olhanense e o árbitro Pedro Teixeira. Alguma discordância relativamente a alguma decisão da equipe ser avisado. De arbitragem. E a dar o aviso ao treinador, ou seja, da próxima vez que haja algum movimento mais intempestivo, poderá ser verbada a falta técnica ao banco da equipa de Olhão. Entretanto, o Queluz, através de Terry Cramp, a anotar o primeiro lance livre. Marcando o segundo. 46-35. E dos 46 pontos, Tyree já vai com 20 pontos marcados. É verdadeiramente um jogador mais diferenciado que estamos a ter. Muita convidado. Mais um ataque em diamante por parte da equipa do ginásio, saída bloqueada. O base Ruben Ferreira. E mais um triplo. Mais um triplo do Thomas. São dois de seguida por parte deste jogador. A requerer mais atenção por parte do Ricardo Martins para que não haja tanto espaço para aquele lance. Saída bloqueada em Steger para o Jay. Uma troca defensiva. Jay opta por jogar aqui, bloqueio direto com o Fatuda. Abrir para o Jardim com um triplo. A não marcar. E na disputa da bola. Bola para a equipa do ginásio. Fatuda a não conseguir ser dominador ali na tabela ofensiva. Mais um ataque para a equipa de Olhão. E vamos outra vez para mais uma saída bloqueada para o Thomas. É Jardim que está com ele. Vai para mais um triplo e desta vez a falhar, mas uma vez mais a lançar sozinho. Falta pessoal ali do jogador do ginásio, do Fortes. Vai dar direito a dois vezes vivos ao Ricardo. Sim, o ginásio já está em bónus há algum tempo. Se há pouco falávamos que havia poucas faltas, nesta segunda metade do segundo quarto, a equipe do ginásio rapidamente fez mais faltas, entrou em bónus, e portanto qualquer falta dará direito a ser cobrada da linha de lance livre por parte da equipa do Queluz. Ricardo a aproveitar o primeiro. Tem aproveitado estes pontinhos bónus. Desconto tempo, entretanto, já pedido pelo treinador do ginásio para preparar um próximo ataque. Ricardo a falhar o segundo lance livre e ataque para a equipa do ginásio. E uma vez mais, o Queluz a transitar defensivelmente de uma forma passiva e a permitir um lançamento fácil, que entretanto foi falhado. Rotação de bola, Jardim num triplo. E aí está! O que vos tinha dito. Um lançador com uma nesga. Já tinha tentado a sua primeira oportunidade, que não tinha sido bem sucedida. E agora ali dos 0 graus, não perdoar. E a dar mais 3 pontos à equipa do Queluz. E a colocar o resultado em 11 pontos de diferença. Em 50-38, 12 pontos de diferença para a equipa do Queluz, com 29 segundos de ataque. Entretanto, o treinador do ginásio a pedir mais um desconto de tempo. E Zé, um comentário teu relativamente às mexidas que quer a equipa do ginásio, quer a equipa do Queluz
fizeram durante este segundo quarto, o que é que trouxeram à partida? O ginásio não acrescentou muito mais. Thomas teve ali escondido, teve agora um bom momento no jogo em que faz dois triplos seguidos, mas não tem feito muito. A equipa do Queluz, com as alterações que fez, mexeu e conseguiu aumentar o ritmo do jogo, e isso fez com que a diferença pontual aumentasse. Aumentou a agressividade defensiva, aumentou a intensidade no jogo e aumentou a diferença pontual. Obrigou a equipa do ginásio também a fazer mais faltas. E mexeu bem na equipa, Carlos Martins. E vamos ver então qual o trabalho que o treinador da equipa de Olhão traz e que proposta está a apresentar aos seus jogadores, na tentativa de que este ataque seja bem sucedido e possa trazer mais pontos para crescer ao futuro da equipa de Algarvia. A equipa do ginásio tem, dá-me ideia, que está a procurar muito as saídas bloqueadas. Tem feito muito. A procurar pouco o jogo interior e a querer resolver sempre no jogo exterior. No primeiro período o ginásio teve algum domínio no jogo interior. O que a Luz conseguiu retificar isso. Vamos ver então o que é que nos apresenta a equipa do ginásio. Muito rápido esta transição em drible por parte do base do ginásio, mas a pressão defensiva por parte do Ricardo, brutal. E bola para Boltomas a marcar dois pontos. Este jogador está claramente a aguentar o ginásio no jogo. Última posse de bola para a equipa do Queluz, a procurar garantidamente Tyree. Ele vai à procura de uma solução e arrancar uma falta inteligentemente a 3 décimas do fim do tempo, que lhe vai permitir ir para a linha de lance livre e marcar mais dois pontos. Dois lances vivos. Não muito de acordo o treinador do Olhanense com o overbar desta falta. Recordamos que já tem um aviso e poderá ser aqui demonstrado. Continua a reclamar. Os árbitros optam por não atuar, mas portanto o Tyree está imune aos... Não sei qual é a dúvida do treinador em relação à falta. Do ângulo onde ele está, até está melhor posicionado que nós, estamos cá em cima. Olha, o Tyree é que ficou imune, a qualquer mesmo tipo de questão, e anotou os seus dois pontos. Olha, não conta. Tínhamos aqui um buzzer beater espetacular, mas os árbitros a invalidarem, ou seja, a considerarem que a bola já estaria na mão, com 3 décimos, parece-me que sim. Entretanto, a equipa técnica do ginásio não concordar muito. Vamos para o intervalo, com 52 para o Queluz, 40 para o ginásio olhanense, e vamos aguardar para que vos traz a segunda parte. Até já. Até já. Fofinha, Jay Nelson, abrindo para Diogo Lopes, foi dali que marcou, lançou e o segundo triplo. Procura um bocadinho direto com Diogo Lopes, abriu para o seu sítio favorito, terceiro triplo da partida, a lançar e a marcar. Certo. Vai Ricardo Oliveira ali. Tyree, suspender, a lançar. Myers procura, sempre na procura dele. Transição rápida, Lewis a carregar, agora ali para um contra um e a marcar. Dois, procurar jogar um bocadinho direto. Tarinho para o lado contrário do bloqueio. A finalização fácil. É também fruto do trabalho que o clube tem em olhar. Seria interessante que a equipe do Queluz procurasse outras...
jogo. E este triplo da equipa de Olhão. Portanto, o Queluz marcando o base, Ruben Ferreira. E mais um triplo. Vai para mais um triplo. E desta vez a falhar, mas uma vez mais dará direito a ser cobrada da linha de lance livre por parte da equipa do Queluz. Lançamento fácil.
assinalados. Depois, uma diferença favorável à equipa do Olhanense, que lhes tem permitido estar no jogo de 24 contra 16 em termos de ressaltos, claramente. Percentagem de lançamentos total de 45.9 para o Queluz contra 47.1 para a equipa do Olhanense. Portanto, aqui há algum equilíbrio, dos quais 45,5 de 2 pontos para o Olhanense, 52.9 para o Queluz e 40% de 3 pontos para a equipa do Queluz e uns incríveis 50% para a equipa do Olhanense, onde se tem claramente destacado o Nicholas Thomas, que marcou aqueles triplos no final da partida que permitiram que a equipa do Queluz não fugisse mais no marcador. Não sei se queres salientar mais alguma questão. Não, só salientar a questão das tabelas, como tínhamos dito, que o Olhanense dominou. E quando o Queluz foi mais assertivo e agressivo nas tabelas, conseguiu recuperar alguma desvantagem que tinha nesse aspecto. Falámos da entrada do Ricardo Martins e a realidade é que o Ricardo, com 3 roubos de bola, em 8 da equipa do Queluz, veio mexer efetivamente com o jogo, o que permitiu que reentrasse neste terceiro quarto de início. Carlos Martins a reforçar a confiança no seu base, que veio transformar o jogo. Um contra um por parte do jogador do Olhanense, com 2 pontos numa penetração, forçando e tirando vantagem física ao jogador número 13, Marcus Lewis. Handoff agora para o Jay Nelson, isolando aqui o Josimar, vai sofrer um 2 contra 1 e a ter dificuldade em manter a posse de bola. Luta, mas bola para a equipa do Olhanense. Alguma questão ali física. Pois não. Sim, o Queluz a procurar. Myers, sim. O Queluz a procurar no Josimar, portanto, isolar o seu jogador interior, o seu jogador 5. Imediatamente quando a bola entrou, o Olhanense a vir com uma estratégia de 2 contra 1 sobre o interior do Queluz e a colocar esta dificuldade e o Queluz a perder a posse de bola. Tem que libertar a bola mais rápido. Esperemos nada de grave ao jogador do Olhanense, que entretanto terá de ser substituído. Parece ser um entorce. Vai o fisioterapeuta do Queluz prestar ali algum auxílio ao atleta de Olhão. Parece ser um entorce na tibiotársica do pé direito do atleta norte-americano do Olhanense. Isto uma fase ainda muito embrionária desta segunda parte, em que o Queluz vence por 52-42, 10 pontos de avanço. Será sempre importante, Zé, para ambas as equipas começarem bem este campeonato, campeonato. E começarem com uma vitória, não é? Sim, isso traz confiança para o restante, para os próximos jogos. Queluz para a semana, penso que tem um jogo com o Galitos. Vai ao Benfica. Vai ao Benfica B, poderá ser também um jogo importante. Que ganhou duas vezes nos torneios de pré-época. E isso pode trazer confiança para o próximo jogo. Uma vitória hoje pode trazer confiança para o próximo jogo. E encarar o jogo de maneira diferente. A equipa do Queluz, que recordo, está aqui só a atuar com 2 norte-americanos, visto que o terceiro norte-americano contratado esta semana não teve ainda a sua carta internacional disponibilizada pela Federação de Basquete de El Salvador, país no qual atuava o norte-americano do Queluz, e portanto esta semana não poder dar ainda o concurso à sua equipa, apesar de ter chegado na quinta-feira e ter apenas feito 2 treinos, o que não seria fácil para qualquer atleta entrar. Mas penso que Carlos Martins, se conseguir ter aqui uma primeira vitória, será muito mais fácil a preparação do jogo e uma semana muito mais tranquila para abordar o jogo
da próxima semana. Entretanto, não é nada, com Myers não é nada de grave. Sim, mas entretanto a ter que ser substituído. Vamos ver se recupera, ainda poderá dar o seu concurso à equipa de Olhão. Posse de bola para o Ginásio. Condução de bola por Ruben Ferreira, o base que está em jogo agora pelo Olhanense. Mais um triplo. E aí está Tomás. Mais um triplo. Este jogador está a fazer a diferença atrás da linha dos três pontos. Está a aguentar a equipa do Olhanense em jogo. Equipa do Queluz em busca do Tyree. Josimar a sair. Procurar retirar o jogador grande dentro do campo. Abertura para um triplo e mais uma vez falhado. Penso que está a abusar de alguma forma nestes lançamentos exteriores que não lhe estão a dar rigorosamente nada ofensivamente. Mais um triplo aberto para a equipa de Olhão, desta vez a falhar. Contra-ataque rápido. Vamos ter o Jay Nelson aí para o sexto, procurar o contacto, a sofrer falta. Muito inteligente, mas desta vez a não conseguir anotar os pontos como na primeira parte. Mas muito bem. Jay. Falta de Thomas. Bem também o Josimar, a forma como capturou o ressalto defensivo e de imediato, com um passe direto, promoveu um contra-ataque para a equipa do Queluz e o Jay a tirar vantagem. Primeiro lance livre marcado por Jay e ao fim de quase 2 minutos de jogo os primeiros pontos do Queluz nesta segunda parte. Jay já leva 10 pontos. 11 agora, com este. Os dois norte-americanos do Queluz terem 33 dos 54 pontos da equipa do Queluz. Mais pressão defensiva por parte da equipa do Queluz. Ricardo Martins agora a controlar a ação do base Miguel Ferreira. 2 contra 2, mais um lançamento exterior e mais um triplo por parte da equipa de Olhão, que está com uma percentagem brutal. Relembro que 50% de lançamentos de 3 pontos concretizados pela equipa de Olhão e uma entrada nesta segunda parte em tudo igual. 1 contra 1, Nelson agora na área próxima do sexto, a falhar aqui. Recuperar uma vez mais a bola e muito bem. O Jay não me parece um jogador, do ponto de vista ofensivo, muito, muito hábil, mas muito rápido de mãos. Mãos a defender. Exatamente. Sempre na procura da interseção da linha de passe. E nunca desistir de um lance. É um atleta muito combativo que pode trazer outras coisas à equipa, sim. Um pouco diferentes daquelas que nós normalmente estamos habituados quando estamos a avaliar um norte-americano. Sim. Equipa do Queluz perdulária, estava com 66% na primeira parte e agora Josimar Cardoso a falhar o primeiro lance livre. Marca agora, atualiza o marcador para 55-48, Queluz. Ruben Ferreira, bola para o Thomas, jogando com o Ruben novamente, procurando a saída. Ali uma troca defensiva, para evitar um tiro. Boa comunicação ali entre os defensores do Queluz. Bem rodado o Ricardo Martins na recuperação de bola, liberta imediatamente para o Tyree. Vai jogar um contra um, prepara-se para finalizar, assistindo para Jay Nelson. E ali no coração do pintado a anotar mais 2 pontos, Jay Nelson. Bem, Josimar em mais um ressalto. Tyree agora a assumir o controle do ataque da equipa do Queluz. Vai jogar ali um bloqueio direto com Josimar. Acaba por não jogar. Rodando para Jay Nelson. Josimar jogando agora de costas para o sexto. Passos. Talvez, me pareceu sim, também podia ter libertado ali. Quando ficou mais apertado. Falta de Diogo Lopes. Projetando nas costas o jogador Marcos Lewis. Segunda falta de Diogo Lopes nesta partida. Diogo Lopes que começou o jogo muito bem com 3 triplos e não conseguiu ainda capitalizar mais em termos individuais a marcação de pontos. É um desapareceu um bocadito do jogo.
E o Queluz vai ter que fazer qualquer coisa, porque a equipa do Ginásio está com um aproveitamento de lançamentos exterior acima da média. Mas a realidade é que está. E, portanto, não se pode deixar que os jogadores do Olhanense lancem a seu belo prazer sem terem ali uma contestação por parte dos defensores. Má decisão agora por parte de Jay Nelson. E mais um triplo concedido com o jogador aberto. Desta vez a falhar. Captura do ressalto. Uma vez mais a equipa do Queluz a ter entrado no jogo um pouco como no início do primeiro quarto. Um pouco adormecido. Muito o que leva já Carlos Martins a pedir o primeiro desconto de tempo. Foram 4 minutos de jogo que a equipa do Queluz ofensivamente pouco produziu. Pouco produziu, uma equipa muito apática. Repara, estão 11-5 neste terceiro quarto. Sim, sim. O resultado está em 57-51. 6 pontos quando o Queluz saiu para o intervalo com um diferencial de 12, 52-40. Muito a contribuir os lançamentos exteriores da parte da equipa Algarvia, mas também, e não retirando mérito aos lançadores, não, porque a defesa está sendo muito permissiva. Tem trabalhado bem essa situação e libertar do jogador lançador tem trabalhado bem essa situação, e isso é mérito do coletivo do Ginásio Olhanense. Vamos ver de que forma é que Carlos Martins consegue uma vez mais apelar a mais algum espírito de sacrifício por parte dos seus jogadores no capítulo defensivo. Relembro que estamos em princípio de época, mas há assuntos e há temas do ponto de vista defensivo que para qualquer treinador são inegociáveis. Defensivamente, está sempre a ir a perseguir, está sempre a sair nas situações das saídas bloqueadas, está a perseguir isso, e está a chegar um bocadinho atrasado, sem haver a ajuda do colega. Várias situações que aconteceram e isso dá confiança aos vencedores do Ginásio Olhanense, que têm estado muito bem. Independentemente, eles não têm a culpa que a equipa do Queluz não seja a pressionar, fazem o seu trabalho e muito bem, colhem os frutos do que perseguem. Entretanto, linha de lance livre para Lewis, para aproximar, tentativa de aproximar o Olhanense na partida, anotando o seu primeiro lance livre. Marca também o segundo, colocando a partida em 57-53 para o Queluz. Ricardo Martins agora, e penso que a equipa do Olhanense a aparecer aqui com uma zona pressa. Uma 2-2-1, muito bem ultrapassado entretanto pela equipa do Queluz, a sair em passe. Uma zona. Penso que é uma box-in-one ao Tyree. Pareceu-me que havia ali uma marcação individual ao jogador do Queluz. Mais um contra-ataque. Falhando a cara aqui, o Jay não pode falhar estas oportunidades. Carregar, considera entretanto a equipa de arbitragem, falta e dois, falta o defensor Ricardo Martins. Se encontraria ainda em movimento a quando da penetração do jogador número 5, o Nuno Santos, do Olhanense, que entretanto com esta segunda parte já vai com 14 pontos apontados. E está a um ponto de se tornar o melhor marcador da equipa do Olhanense. Se marcar este lance livre, igualará a Lewis no pecúlio individual. E, basicamente, tínhamos um jogador que tinha 6 pontos ao intervalo. E se marcar, como marcou, vai com 15, já vai com 9 pontos marcados. Vai entrar muito bem neste terceiro quarto. Muito bem. O Queluz muito apático. Bem, agora o Diogo marcou dali 3 bolas consecutivas, desta vez a não marcar. Queluz com algumas dificuldades em ultrapassar. Aí está, mais um triplo à vontade. Estava confiante o Nuno, mas desta vez a não marcar. Bom para as cores do Queluz. Essa equipa consegue serenar, marcar aqui um ataque e fazer 2 pontos. Ataque em ordem-se. Ricardo Martins a ir até ao fim e a fazer um lançamento de sexto passado, que entretanto não é concretizado. Um bom movimento, uma má concretização.
que é a Luz a passar mal no jogo agora. Vantagem de 12 pontos a estar esfumada apenas para um. Tem que aumentar a sua agressividade defensiva. Bem, agora o Jay, muito bem, a contemporizar, a não fazer falta. E Diogo Lopes a conseguir garantir o ressalto defensivo. Tyree agora a comandar o ataque da equipa do Queluz. Aproveitando ali o bloqueio. Passos. Jogando sozinho, a forçar. Penso que não é assim que será mais fácil a equipa do Queluz serenar e voltar à partida e mandar na partida. Não é com ações individuais. Carlos Martins, com um suspiro no banco, a não concordar muito com a ação do seu jogador. Eles com muita dificuldade no ataque, apenas 5 pontos marcados neste quarto, com 6 minutos de jogo, mais um triplo à vontade, desta vez o Nuno Santos a não conseguir. Eles muito lento a sair, muito lento a sair. Sempre na busca do 5-4. Passos aqui do Diogo. Bola fora. Talvez tenha feito um apoio atrás no arranque. Agora também tenha aparecido passos. Continua sem produzir no ataque a equipa do Queluz. Tentando aumentar um pouco mais a sua agressividade defensiva. Isso é um bom pronúncio. Passando em terceiro homem neste bloqueio direto. Uma troca defensiva agora. Vantagem agora do Olhanense dentro e passos. Bem o Tyree a manter a sua posição, apesar de ter ficado nas costas na defesa do jogador interior. Ao deparar-se com o atleta do ginásio a abrir em janela para jogar um contra um, a manter a sua posição e a arrancar uma violação. Passos, seria falta ofensiva. Diogo Lopes a queixar-se ali um pouco e a ouvir algumas instruções por parte do seu treinador, agora que vai repor a bola pela linha lateral. Carlos Martins a aproveitar o tempo de paragem para corrigir algum pormenor defensivo com o Diogo Lopes. Vamos prosseguir o jogo. A posição de bola lateral para a equipa do Queluz. Já com turnover direto. O Queluz muito desconcentrado em situações. E uma falta ao Diogo Lopes, que embora parado, acabou por ajeitar um pouco, falta, lateral. Quarta falta do Diogo. Quarta falta do Diogo e quarta falta também da equipa do Queluz. Entrar em bónus. Troca imediata, Carlos Martins a trocar Diogo Lopes por Fatuda, Alexandre Fatuda a entrar, criando aqui talvez um pouco menos de mobilidade, mas mais centímetros e mais peso na tabela para a equipa do Queluz. Nuno Santos a falhar o seu primeiro lance livre, volta a ter a oportunidade de empatar a partida a 57, caso anote a sua segunda tentativa da linha de lance livre. E é o que acontece, jogo empatado a 57 pontos, 3-23 para o fim do terceiro período. Que é a Luz com o passo de bola através da zona press a sair, terminar em zona, falhar ali o passo do Josimar e na sobra ganhando o ressalto e marcando dois pontos importantes para uma equipa que já não marcava há algum tempo. Pode ser que a equipa agora com estes dois pontos consiga reagir e aumentar a agressividade. Olha, bom trabalho ali do Jay sobre o Thomas. Não permitindo que o... agora ali um bocado esquecido. Bem, Josimar garantindo o ressalto. Tem Ricardo Martins no primeiro passo. Faz a transição em drible, lenta. Procurando jogar com o seu poste que entretanto está fora. Combinação com Tyree a lançar, mas a não ser bem sucedido. Mais um contra-ataque rápido para a equipa do Olhanense. E o Nuno, que estava com acerto, agora desta vez a falhar, é no lançamento. Transição rápida. Falta o jogador número 12, Ruben Ferreira, nesta transição do Tyree, que, curiosamente, sendo o melhor marcador da partida com 22 pontos, nesta segunda parte ainda não se estreou. Ainda não se estreou.
mais alguns cuidados defensivos por parte do ginásio sobre este jogador que claramente se notabilizou e destacou na primeira parte. 2 contra 1, bola para dentro. Josimar poderá forçar ali um contra um e a conseguir uma falta. Muito forte o Josimar. Sim, dentro do pintado é um dos jogadores mais fortes desta Proliga, atrevo-me a dizer. Experiente também. Muito experiente. Penso que é uma solução não muito explorada pela equipa do Queluz no jogo de hoje, mas que traz vantagem. Tyree a optar pelo seu lançamento e apesar de estar muito pressionado a fazer um lançamento dentro daquilo que já nos habituou. Os seus primeiros 2 pontos. Nesta segunda parte. Nesta segunda parte. Está tudo agora a entrar ali na linha de passe e a fazer uma interseção. No entanto, posse de bola permanecer para a equipa do ginásio com 9 segundos para o ataque. Bola lateral, bloqueio indireto para Thomas, bola no seu base. Thomas mais uma vez a procurar o lançamento exterior e triplo com falta. Fatuda a ficar, a não sair e a deixar espaço para o tiro. E depois, quando o lançador armou, foi lá com o braço de cima para baixo a tocar. E muito mérito para o jogador do Olhanense. Marcou mais um triplo com falta. Thomas é um jogador que se destaca nesta equipa. Nesta equipa do ginásio. E foi uma jogada de 4 pontos. Jogo novamente empatado a 61. Quando o Queluz tinha conseguido 4 pontos de avanço. Um movimento só. E a sua vantagem é esfumar-se. Josimar a insistir nos 3 pontos. Acho que está em dia não. Ele normalmente até costuma marcar. A realidade é que tem produzido na área próxima do sexto. Isto continua a insistir cá fora, sem resultados aparentes. Cá fora continua também o Olhanense. Três ressaltos ofensivos. Muito pouco. Equipa do ginásio. Muito pouca agressividade defensiva por parte da equipa do Queluz. Um triplo do meio da rua. Nuno Santos. Um triplo do meio da rua e a equipa do Queluz continua a permitir lançamentos fáceis contra uma equipa que está com uma percentagem de lançamentos enorme e que está a ganhar confiança. Confiança, está-lhes a dar, estão a permitir. Tyree a procurar responder individualmente. Jay a falhar, Fatuda a falhar. Queluz muito perdulário, áreas próximas do sexto. Arrancando uma falta agora Tyree. Mas os jogadores do Queluz a procurarem, no meu ponto de vista, em demasia, ações individuais. Sim. Tudo muito pouco pensado. Muito pouco pensado, já está. Estão a jogar mais com o coração que com a cabeça. As coisas não estão a correr bem, há que acalmar, há que jogar em equipa, procurar situações coletivas. E isso não está a acontecer. Tyree Cramp para 2 lances livres para tentar encostar a partida a 1 ponto a 37 segundos do fim. Relembro que Queluz ganhava 12 pontos ao intervalo e neste momento perde a 3. São 15 já os pontos de diferença. Cavados pela equipa do ginásio. Duas trocas entretanto para a equipa do ginásio. E entra o Fortes e o Marito para a saída do Luís e do jogador 22, o Miguel Bastos, que tem sido um morto de trabalho. Na tabela do Olhanense. Poucos pontos, 4 pontos apenas, mas muito trabalhador e defensivamente muito bem. Tyree a marcar o primeiro lance livre. Também em segundo. Um ponto para a equipa do Olhanense. 37 segundos. Vamos ver se a equipa do Queluz consegue aumentar os seus volumes de intensidade defensiva. Continuam os jogadores do Olhanense a lançar completamente à vontade e a marcarem mais 2 pontos. Pontos fáceis. Os jogadores do Queluz a saltarem
nas fintas de lançamento dos jogadores do ginásio e a permitirem na diferença, na diferença de um segundo para os 24. Procura pelo Tyree. Muito bem, desta vez de uma forma coletiva. Rodaram a bola, procuraram a melhor solução. É importante não deixar lançar mais um lançamento que deixámos concretizar, por acaso, a não entrar. Final do terceiro quarto, 66-65 para a equipa de Olhão. Equipa do Queluz a ter que rever muita coisa para este último quarto, nomeadamente ao nível da agressividade defensiva. Tabela também, algum jogo, ausência de jogo coletivo, ausência de soluções de jogo interior, que não se percebe, porque é que não estão a surgir. Mas o treinador deve ter alertado para a entrada neste terceiro quarto. Carlos Martins, certamente no balneário, falou com ele sobre esta entrada e o Queluz entrou muito mal neste terceiro quarto, permitiu que a equipa do ginásio olhanense ganhasse confiança e não conseguiram, não reagiram à adversidade, não reagiram à dificuldade que apanharam, à agressividade do ginásio olhanense, foi muito mais agressivo com outras situações de defesa, aparece 2-2-1, ali com uma situação de maior pressão sobre o Taran Cramp, que criou dificuldades à equipa do Queluz. Vamos ver que tipo de resposta dará a equipa da linha de Sintra neste derradeiro e decisivo quarto desta partida. Recordo, primeira jornada da Proliga, a importância de entrar com o pé direito na competição para trabalhar em cima de vitórias. Equipas muito equilibradas, o jogo a pautar-se por um equilíbrio que, aliás, já tínhamos alertado no início do jogo, que seria a tónica dominante. No entanto, um segundo período de largo domínio da equipa do Queluz e resposta com a equipa de Olhão a dominar completamente este terceiro quarto e a fazer, como dizem os espanhóis, a remontada no resultado. A equipa do Queluz terá que sofrer mais, terá que defender mais, terá que correr mais, se quiser sair daqui no final do jogo com um sorriso nos lábios. Reinício então do quarto. O Ruben Ferreira a permanecer como base da equipa do Olhanense. Martim Santos a não reentrar em jogo. Muitos bloqueios indiretos, um autêntico carrossel. Equipa do Queluz a continuar a perseguir, desta vez a recuperar aqui a bola. O Tyree está em busca de um espaço, procura um contra um, mas a forçar uma situação e a não ser bem sucedido. À espera que marcasse uma falta, que não existiu. Confiança por parte do jogador Thomas do ginásio, mas lançamento a não ser concretizado. Jay Nelson jogando com Tyree, jogo interior para Josimar, a fazer passos novamente, a queixar-se que está a ser empurrado e que está a ser controlado na cintura, embora não me tenha parecido. Penso que demorou muito tempo a tomar a decisão. Penso que ele procurou ver se tinha uma linha de passo exterior para mudar o lado da bola, quando deveria ter atacado. Quando hesitou, os passos são bem assimilados. Também me parece, aliás, tal foi-se fazer um comentário também à equipa de arbitragem, tem estado bastante equilibrada, bastante em bom plano, nada exuberantes no jogo. Em bom plano, não é por eles que o jogo não está a ter qualidade, não é? Qualidade, não. Exatamente. Mais uma posse de bola para a equipa do ginásio. Mais uma saída bloqueada, atrás de saídas bloqueadas, esta equipa do ginásio a optar por este e a ter sucesso. Mais uma vez, o Nuno Santos com mais um triplo e é impressionante como é que não há um tempo de ajuda por parte do defensor do bloqueador quando o jogador sai. E a Luz agora a procurar mais as situações internas com
Josimar para poder jogar um contra um a partir da área próxima do cesto. Bem, e é fácil. Josimar. E é fácil. É fácil. Bem, Josimar tem ali uma vantagem enorme. Mais experiente que o Marito. Mais forte, com mais argumentos mais técnicos. Está quem orne-se. Desta vez. Mais um triplo aberto. Ninguém sair à bola. E mais um triplo. Os jogadores do Queluz estão a ficar sistematicamente à espera do lançamento. Tudo devia ter saído e não saiu. Ficou parado no meio da área restritiva. A equipa do Ginásio está a ter muito mérito, porque está com uma percentagem louca de lançamentos. Ricardo Martins procura de Fatuda nesta zona. Na defesa zona. Bola no posto baixo, posto. E Fatuda. Alexandre Fatuda, após a assistência do Jay Nelson, inteligente, colocando o drible, chamando o homem do meio da zona para fazendo uma assistência para o seu colega que estava isolado no baixo do cesto. Três pontos para a equipa do Olhanense. Ricardo terá que ser ali bem mais forte a defender ali o... Mais uma falta. Foi em baixo na penetração do Fortes. Foi falta logo de imediato, logo no primeiro drible. Posição de bola para a linha final para a equipa do Olhanense. E falta ali no bloqueio do Fox. Falta ofensiva, muito bem. No fundo a ajustar ali o bloqueio, não permitindo que o Ricardo, que saía ao seu jogador, que conseguisse chegar atempadamente. Muito bem, Inês Freire a ver e assinalar a falta corretamente. Posse de bola para a equipa do Queluz. Volta ao homem a equipa do Ginásio. E agora não se perceber muito bem esta ligação. Não se perceber, os jogadores do Queluz completamente parados, estáticos, ninguém mexe. A bola não roda. O Queluz vai ter que fazer algo diferente em breve, porque o jogo neste registro vai correr de feição aqui para o Olhanense. Mais um triplo e mais 3 pontos lá dentro. Estamos a ficar sistematicamente braços em baixo, a dar demasiadamente espaço aos lançadores, e neste momento são 69-75 para o Olhanense, e estamos sistematicamente a falar do mesmo. Esta zona falta. Mas não é a zona que está a criar problemas ao Queluz. É a própria equipa do Queluz que está a criar problemas, é ela própria. Falta de agressividade defensiva, permite lançamentos atrás de lançamentos abertos. Eu não imagino já a quantidade de lançamentos, não temos a estatística connosco, não sei a quantidade de lançamentos que o Ginásio já marcou de 3 pontos, mas é uma imensidão. Mais um lançamento falhado. Não pode continuar a criticar a arbitragem. O norte-americano do Queluz tem que jogar, tem que pôr a bola no cesto e tem que defender, sobretudo. Bem, agora a equipa do Olhanense partilhando bola e desconto de tempo perdido pelo Carlos Martins, numa altura em que o resultado começa a fugir de uma forma perigosa. São já 8 pontos, 77-69 para a equipa de Olhão, 6-33 para jogar neste quarto período, e efetivamente esta segunda parte trouxe-nos uma equipa do Queluz amorfa, sem qualquer tipo de reação, e uma equipa do Olhanense que, apesar das facilidades que está a sentir em armar lançamento, tem percentuais de lançamento muito interessantes. Uma eficácia muito, muito elevada, e uma boa partilha de bola, o jogo coletivo do Ginásio Olhanense tem sobressaído no jogo e tem criado essas situações de tiro aberto que têm corrido bem. Queluz terá que fazer qualquer coisa. Continuo a bater na situação que eu penso que é mais do que clara, relativa à defesa e à pressão na bola, que não se está a verificar. Entretanto, atualizando resultados da Liga de Basquetebol,
Cabo Madeira 64, Imortal 85, já terminado. O jogo Sangalhos-Benfica 65-99 para a equipa da Luz, já tinha dado esse resultado. Também a equipa da Overense a seguir na sua senda vitoriosa a ganhar 94-84 ao Esgueira. Entretanto, a decorrer no terceiro quarto, Futebol Clube Porto 30, Oliveirense 15 no segundo quarto. Peço desculpa. Também no segundo quarto, o Desportivo da Póvoa nos Açores a vencer por 31-19 a equipa local do Lusitânia. Retomamos a partida. Ricardo Martins, numa penetração, mas a sofrer um contra de Marito Veloso. Curiosamente, dois atletas que foram colegas de equipa na formação do Queluz a encontrarem-se aqui. E Marito, desta vez, a Ricardo, fazer valer. Bem no ataque ao close-out, a ir lá abaixo, e Marito a impor o seu estatuto debaixo do cesto. Fora! Queluz com muitos erros. Erros atrás de erros. Queluz com muitos erros primários. Mais um turnover absolutamente incrível. Queluz no intervalo tinha 4 turnovers. Não tendo a estatística, mas deve ter subido o número consideravelmente. Falta ofensiva. Muito bem, Ricardo Martins. Mas lá está. Quando a equipa do Queluz consegue imprimir uma maior agressividade defensiva, colhe frutos. Sim. Ricardo aqui a pressionar claramente o lançador e a arrancar uma falta ofensiva. Inês muito bem posicionada e a marcar esta falta, muito bem. Ataque contra o homem por parte do Queluz. Ataque muito estático. Neste momento bola muito em Tyree e a tentar resolver sozinho. Eu penso que não é assim. Não é assim que o Queluz conseguirá dar a volta ao jogo. Esta defesa zona do ginásio olhanense é pouca partilha de bola. E entretanto, alta. A falta de Tyree, que entretanto já estava mais preocupado em sair para o contra-ataque do que propriamente em defender o seu jogador, e permitiu um corte nas costas, corrigiu com falta. O mau posicionamento defensivo deste jogador que, com 22 pontos ao intervalo, apenas rendeu 6 pontos e está a procurar, no meu ponto de vista, não sei qual a tua opinião, Zé, mas acho que é em demasia as situações individuais. Individuais. Ataque muito estático, tudo muito à procura de 1 contra 5. O jogo de basquete, quando se quer jogar 1 contra 5, geralmente não resolve. E mais um ponto, 69-78, Olhanense, 5-25 para o término da partida. Queluz a precisar urgentemente marcar. O ginásio está em alternância defensiva, após sexto a fazer box and one. Muito bem atacado agora, e falta e dois. Não, só dois pontos. Só dois pontos. Bateu na tabela. Pareceu-me falta, peço desculpa. Não, só dois pontos. Só dois Mas pontos. Muito bem, o Fatuda após uma penetração do Jay. Sim. 7 pontos, agora é o Queluz tornar-se mais agressivo na defesa e buscar esta posse de bola. Tem que ver posse de bola, e é na defesa que vai fazer a diferença. Queluz agora mais agressivo sobre a bola. Permitir ali o 2-2. Perder o ressalto ali, a permitir mais um lançamento aberto. Bem, agora o Queluz na captura da bola. Descansar o jogo, Jay. Tyree procura a solução interior e cavar uma falta no base do Olhanense. O Ruben Ferreira, que faz a sua terceira falta para tentar contrariar o lançamento do Jay. O Cramp tinha 22 pontos ao intervalo, só marcou 6 pontos nesta segunda parte. Reentra Lewis no Olhanense para o lugar do Ernesto Fortes. Teve aqui uma boa participação, um lançamento de 3 pontos, algumas penetrações interessantes, e do ponto de vista defensivo sim, também. Ele a cumprir, portanto a fazer o seu trabalho. Já ia anotar o primeiro lance livre, aproximando do Queluz na partida. Esperemos que de igual modo anote o segundo.
É o que faz. 73-78. Ganha o Ginásio. 4-43 para o final da partida. Vamos lá que é luz. Vamos apertar com esta defesa. Também a bancada agora a fazer-se sentir. Pedro Queluz a precisar de mais espírito defensivo. Está a demonstrá-lo. Bem agora. Muito bem. O Fatuda ali. Agora aumentar o ritmo de jogo. Aí um está, contra-ataque e o alley-oop. Muito bem, muito bem. Entre o Tyree e o Jay. Jay a fazer o seu 15º ponto. Vamos lá, a sair de uma boa defesa para um contra-ataque. Equipa do Queluz a continuar a perseguir. Melhor agora defensivamente. Bom tempo de ajuda ali naquele show. Bem defendido. Vamos embora. Queluz a arrancar e... uma falta que me parece que ficou por assinalar, embora o posicionamento do Pedro Teixeira não fosse o melhor. Mas se calhar esta falta tem que ser assinalada marcada pelo árbitro recuado, exatamente. Pelo árbitro recuado, a Inês, que também vinha um pouco atrasado. Mas sim. Não é por aí. Eles sim, têm é um feito, erro. Não, mas feito um bom trabalho. Têm feito um bom trabalho. Mas bem, a equipa do Queluz, pena agora que não tivesse conseguido transformar em dois pontos, porque poria já o jogo outra vez a um ponto. Uma boa reação, mas lá está, alicerçada na defesa. Sim, sim. Mas aumentaram a agressividade defensiva nos últimos dois minutos. Tiveram os seus frutos. Há que continuar a defender. E é assim que, se quiserem ganhar o jogo, têm que... ter essa atitude. Os princípios da defesa são que o jogador da bola não pode estar à vontade, tem que estar a ser pressionado. Esse é o primeiro princípio da defesa que ensinamos de ter ridado a qualquer jovem atleta que se inicie na prática do basquetebol. O homem da bola é o jogador mais perigoso, ele tem que estar pressionado. Depois então entram as situações de retirar as linhas de passe, de defender as saídas bloqueadas, defender o bloqueio direto, mas o Queluz não tem cumprido com aquela que é a primeira premissa. Que é pressionar a bola. Pressão sobre a bola. Está a sofrer, no meu ponto de vista, já sofreu 78 pontos nesta partida, muito fruto da fraca pressão sobre o portador da bola. Vamos ver se este desconto de tempo não trará mais um período de adormecimento. Parece que sempre que o jogo para, por parte da equipa do Olhanense, o Queluz depois reage mal. 38 pontos nesta segunda parte. Sim, ainda faltam ainda quase 4 minutos para jogar. Aí está, para já a equipa do Queluz a aparecer agressiva, mais em cima do portador da bola, como podem ver. Muito bem aqui o Jay a não ser ultrapassado. Luta ali interior também entre o Lewis e o Josimar. Agora cá fora. O Lewis a ser mais forte, mas a falhar. Ressalto capturado para a equipa do Queluz. Tyree, chamar a si a organização do ataque. Josimar, mais um triplo. Foi desta! Mais vale tarde que nunca. 78 igual. Empatar o jogo pode ser um triplo importante. Ser um triplo importante para o jogo. Vamos lá apertar nesta defesa, Queluz. Resposta por parte do Olhanense a falhar. Bem, o Fatuda ali a bater-se, mas no entanto a não conseguir capturar. Passe de bola para a equipa do Olhanense com 14 segundos para atacar o sexto. Vamos ver se a equipa do Queluz ganha mesmo ânimo. Já foi buscar estes 10 pontos que trazia atrás, já nesta segunda parte, a empatar a partida. Faltam 2 minutos e 59. E é por aqui que tem de ir. Apertando na defesa. Muito bem o Jay a defender aqui o Thomas, como podem ver. Bom boa tempo ajuda, de ajuda, que era aquilo que estava ajuda a faltar por parte do Josimar. Pressão defensiva, lançamento do Marito. Bom ressalto, a não conseguir ganhar agora sim. Posse de bola para o Queluz. Calma agora, não temos vantagem. Vamos lá passar para a frente. Ricardo Martins a jogar, o movimento 2. Marcar já o seu ataque. Boca direto agora aqui entre Jay e Fatuda. Vamos lá passar para a frente. Muda ao lado da bola. Mais um triplo de Josimar. Estava quente, mas... muda ao lado da bola. Pedia-se aqui outra decisão. Percebemos. Tinha acabado de marcar. Uma troca defensiva ali na saída de bloqueada. Portanto,
uma alteração, mas agora a ficarmos, mais um triplo sozinho, não entrou. Primeiro muito bem com a troca defensiva, mas depois, na sequência, se troca até ao fim, e o Jay não fez isso. Todos querem tomar muito individualismo, pouco coletivo. Ui, mau tempo tudo perdido. Falta de comunicação, não houve ajuda, ninguém se preocupou em ajudar o colega. Ter um jogo decidido mesmo no fim. Está ali com um triplo a falhar. Uma bola entretanto a entrar do campo, um jovem que deixou escapar a bola, e mais um jogador do Olhanense que está ali a queixar eventualmente. De algum toque, mas parece estar em condições para este minuto e 39 que falta. 80 Olhanense, 78 que é a luz. Posse de bola para a equipa do Algarve. Mais um momento de limpeza do piso do pavilhão, de forma a não colocar em causa a integridade física dos atletas. Esta equipa do Olhanense, muito, muito organizada, muito, muito coletiva, muito coletiva, ao contrário da equipa do Queluz. Isso está a fazer a diferença no jogo. Reatada a partida, posse de bola para a equipa do Ginásio. Estamos com troca defensiva ali no bloqueio direto, desta vez. Boa ajuda do Fábio. Bem o Jay, muito bem. Roubo de bola, interessante, e a marcar dois pontos num roubo de bola muito importante. Desconto de tempo para a equipa do Olhão. 1-16, Jay agora muito importante e já vai com 17 pontos no melhor jogo que lhe estou a ver fazer desde a sua chegada àquela luz. Um bom trabalho defensivo por parte do Jay. Muito bem, 80 igual, 1-16 para o término do quarto, cheira-me a prolongamento, não Zé? Sim. É uma possibilidade forte. É uma possibilidade forte. Nós gostamos de basquete, mais 5 minutos, ninguém vai ficar chateado, não é? Não. Vamos ver o que é que nos espera agora este último minuto e 16. Penso que a equipa do Queluz está a aparecer muito mais agressiva, muito mais comprometida com as suas tarefas sim. E a ter mais posses de bola e a sair em transição, isso é mais fácil. Acho que se passou nos últimos 3, 4 minutos aquilo que faltou ao Queluz durante a segunda parte inteira. Sim, nos últimos 3, 4 minutos. Agora, é tentar passar para a frente, conseguimos ir buscar o jogo outra vez, agora é passar para a frente e arrancar este minuto final com vantagem. Esperemos que o Queluz ainda vá a tempo e que esta reação não seja tardia. Sim. Penso que se a equipa tiver este tipo de entrega defensiva, como teve aliás no segundo quarto. Vai tirar muita vantagem. Sim. A equipa é muito móvel, o próprio Josimar tem uma série de situações em que aparecem áreas mais longe do cesto, e a equipa, se for coletiva, se tiver defensivamente um compromisso maior com o jogo, vai tirar muitas vantagens. Compromisso coletivo. Vamos reatar então este quarto, minuto e 16 para o término do jogo, 80 igual, posse de bola para a equipa do Ginásio Olhanense. Equipa do Ginásio já com Ruben Ferreira a comandar o ataque, procurando mais uma saída bloqueada,
ganhando ali, a explorar bem ali naquela troca defensiva, a vantagem que Nuno Santos tinha sobre Ricardo Martins. É a terceira falta de equipa, Ricardo, quarto. Ricardo a fazer também a sua terceira falta. Estava numa situação de desvantagem física na área próxima do sexto, resultante da troca defensiva, que aquele bloqueio indireto por parte da equipa do ginásio provocou. Está, continua aqui a luz, mas agora a sair mal ali naquela troca e a falta muito infantil de Fatuda, muito. Só tem que levantar os braços e muito ingênuo e dar dois pontos mais lance livre para a equipa do ginásio. Muito mais um ingênuo, erro defensivo, muito ingênuo, mais um erro defensivo. Lewis com 17 pontos na linha de lance livre, a dar 3 pontos de vantagem à equipa de Olhão. Entramos no último minuto, posse de bola para a equipa do Queluz. Tem que jogar mais rápido. Muita bola na mão, pouca circulação neste momento, a procurar aqui uma vantagem com Jay. Turnover, e isto pode ser muito complicado. Falta de imediato por parte de Josimar. Vai dar já dois lances livres, a equipa do Queluz está embora. Muito desespero. Penso que um pouco. Josimar a fazer, tentar parar o cronómetro. Penso que foi um pouco extemporânea esta falta. E se a equipa do Olhanense marcar pelo menos um dos lances livres, fica com duas posses de bola maior. Tornará a tarefa do Queluz mais complicada. Primeiro lance livre marcado, lá está, as duas posses de bola, uma distância de 4 pontos no marcador. Quer a equipa do Queluz, quer a equipa do ginásio, tem ainda um desconto de tempo, penso que vão já em breve. E lá está, este desconto de tempo, a equipa do Queluz terá que marcar obrigatoriamente neste ataque, de forma a aproximar-se, nem que seja de 2, para depois procurar defender e ficar com a última posse de bola. Deve repor a bola na zona de ataque, tem só 14 segundos de ataque e tentar lançar ao sexto o mais rápido possível. Uma situação de 3 pontos e tentar e defender e tentar recuperar a bola rapidamente. Tem que passar por aí por essa atitude defensiva. Repara, mais um erro defensivo da parte da equipa do Queluz, nomeadamente neste caso do Fatuda. Do Fatuda. A permitir, falta e 2, 3 pontos. A castigar, a ser demasiado. E depois uma precipitação no ataque entre o Jay e o Josimar. Um turnover que depois resulta numa falta por parte do Josimar. E dá os dois lances livres e de repente, quando faltava um minuto e pouco, e estávamos com o jogo empatado, a 42 segundos do fim, temos vantagem de 5 pontos para a equipa do Olhanense. Ataque, diria que Queluz decisivo para a equipa do Queluz. Queluz na segunda parte, ofensivamente, esteve muito estático. Esteve muito estático, procurou poucas situações coletivas. Quando as teve, resultaram, mas praticamente sempre a quererem jogar no individual. E isso foi demasiado penalizador. A equipa do Queluz, como tínhamos comentado, entra Diogo Lopes para o lugar de Fatuda, e o Queluz a escutar os descontos dele. Carlos Martins a optar por colocar, e bem, do meu ponto de vista, a bola na zona ofensiva. 14 segundos para lançar, mas tentar acelerar, vai com certeza procurar um lançamento rápido de algum movimento que tenha sido pedido pelo treinador do Queluz. Fez a zona por parte do ginásio olhanense. Continuam com uma boxe ao Jay. Ricardo Martins. E um turnover. Penso que mais uma falta. Agora. Mais uma falta. A equipa do Queluz não conseguiu marcar. E eu penso que fica agora em muito maus lençóis. Dificilmente.
Toma-se da linha de lance livre, oportunidade de colocar o jogo a 7 pontos. 29 segundos para terminar. Falha para já o primeiro. Mas o Queluz continua a necessitar duas posses de bola, independentemente da bola entrar ou não. Foi a única coisa positiva até agora. Se marcasse os dois, passaria para três posses de bola. Ficaria muito mais complicado. O Queluz vai ter que ir à procura de um lançamento rápido já. Marcou, são seis pontos. O Queluz vai ter que acelerar. Coloca a bola no Tyree. Diogo Lopes ia perder a bola. Por acaso, muito ficar com a bola. Demasiadamente precipitado os jogadores do Queluz. Passaram 4 segundos. 25,9 segundos para terminar. Heróis precisam-se. Vamos à procura deles. Garantidamente, talvez o Queluz irá à procura de um lançamento de 3 pontos. Sim, sim. Vamos ver. A aposta poderá passar claramente pelo Cramp, pelo Tyree, mas o Tyree está 8 pontos nesta segunda parte, após 22. Mas é bola para Tyree, força um triplo. Diogo ainda no ressalto, ganhar, passaram mais uns segundos importantes para esta equipa do Olhanense. Claramente o Tyree pegou na bola e tentou um lançamento de 3 pontos à procura da falta. Muito lhe desse 3 lances livres. Muito forçado. Neste momento do jogo, aceita-se. Sim, mas o ginásio olhanense muito, muito forte. Perder a bola, bem agora o Jay, triplo falhado, ganha Ricardo. Bola para Josimar, marca 2 pontos, 10 segundos para terminar, 4 pontos de diferença. O Queluz vai ter que ir para uma falta rápida. 8 segundos, passaram 2 segundos, que deveria ter ido para uma falta um pouco mais rápida. Complicado, no entanto, lutar até ao fim. 2 lances livres para Nuno Santos. De qualquer das formas, mantém o jogo a 2 posses de bola. 2 posses de bola. O ginásio, que não é fácil. Falha o primeiro. O ginásio olhanense muito forte. Defensivamente, coletivamente, estiveram muito, muito, muito bem. Marca o segundo, são 5 pontos, 9 segundos para terminar o jogo. Ricardo Martins a tentar fazer uma transposição rápida. Bem, 2 pontos rápidos para o Jay Nelson. Mais uma falta, é 1 segundo do fim. Apesar de ser 3 pontos, 1 segundo do fim, seria necessário que o Olhanense agora falhasse os 2 lances livres e que o Queluz, em cima da buzina, num buzzer beater, fizesse um triplo para empatar a partida. Entretanto, quinta falta do Diogo Lopes, reentrada do Fatuda. Tentar ganhar aqui algum ressalto. Penso que neste momento, se a equipa do ginásio marcar um dos lances livres, o jogo está sentenciado. Thomas na linha de lance livre. Vamos ver se acusa a pressão ou não. Frio a lançar e a falhar. Está a tremer. Está a tremer. É importante que o Queluz ganhe este ressalto. Tentar um último lançamento. Tentativa de um buzzer beater. Um segundo. Falta. É pouco. Mas já vimos muita coisa no basquete. Thomas agora para o lançamento decisivo para a equipa do Olhanense. E da equipa do Queluz a vencer e o jogo está terminado. Entretanto, bola para a frente, já não conseguiu. E terminou a partida. Resultado Queluz 84, Ginásio Olhanense 88. Uma partida que o Queluz dominava na primeira parte e que vencia por 52-40. A segunda parte que não foi de feição para as cores do Queluz e evitar a primeira derrota para a equipa da linha de cinta. Sim, Zé, um último comentário a esta partida. Muito mérito da equipa do ginásio. Alguma apatia nesta segunda parte da equipa do Queluz permitiu que o ginásio ganhasse confiança e desse a volta ao resultado e depois disso geriu muito bem o jogo com a pouca agressividade da equipa do Queluz. Nesta segunda parte. Obrigado, Zé. Da nossa parte é tudo. Voltaremos ao vosso encontro assim que tenhamos um próximo jogo neste pavilhão Henrique Miranda. Boa tarde a todos. Boa tarde, obrigado.